Pinoteca Decanter, em parceria com a Casa Colonial, proporcionaram mais um evento de degustação, que teve a presença da enóloga Dorina Lindemann. Hoje é um dia especial para mim. Eu já estou cá a terceira vez na Casa Colonial. Eu sinto-me já um bocadinho mais para familiar, especialmente com o senhor Ademir, mais a família. E a causa disso trouxe um vinho especial. Hoje vai ser só vinhos tops. Não temos vinhos da entrada, em princípio, só de média, alta, até mesmo tops. Os convidados puderam conhecer a vinícola de Dorina através de sua simpática forma de contar a história do vinho, enquanto apreciavam suas produções. A degustação iniciou com o Marquês de Montemor, Rosé 2011. É sempre uma expectativa, sempre novos clientes querendo a degustação com a Dorina Lindemann, né, que é os vinhos portugueses. Ela é uma alemã enraizada em Portugal e que ela tem assim, um amor pelo vinho muito grande pela vinícola dela. Então é de grande expectativa para os clientes trazer ela para o Brasil para fazer essa degustação. O próximo vinho apresentado foi o Plancel Selecta Homenagem 2010, e a cada novo sabor, os clientes sentiam a satisfação de poder vivenciar esse momento. Eu acho bastante interessante o fato dele promover isso, porque de qualquer forma é uma maneira de educar o paladar, o savoir-faire do uso do vinho. Nós não temos muita tradição nisso, mas é uma maneira que ele tem de fazer com que as pessoas aprendam a apreciar essa bebida que é divina. Para os convidados, o hábito de beber um bom vinho deve ser uma tradição. Tomar um vinho depende de uma cultura, e que não é de um dia, não é de um enólogo, vem dar uma aula. Isso é de uma educação, isso vem de um berço. Foi servido como entrada o carpaccio de salmão defumado, para harmonizar perfeitamente com as escolhas a seguir. O Plancel Selecta Touriga Franca 2007 e Plancel Selecta Touriga Nacional 2008. A enóloga possui um vinho de edição limitada que leva seu nome Dorina Lindemann 2008. Para Dorina, o vinho especial da noite e servido por último acompanhando o prato principal, bacalhau ao forno, foi o Plancel Selecta Grande Escolha 2008, que passa por um processo minucioso. As uvas são picadas à mão, são escolhidas à mão, vão dentro nas barricas, vão fermentar do cavalo francês, barricas de cavalo francês, do pé, a gente tira a tampa e vamos lá mexendo. Durante a noite, a mesma coisa, 3 em 3 horas. É uma coisa muito especial, pois é prensado à mão e o vinho vai estagiar novamente em cavalo francês, da barrica Segon Moron, é uma das mais caras, eu posso dizer, uma barrica desse são à volta de 1.200 euros, é caríssimo, fica lá 2 anos. Só depois de anos a gente vai tirar, vai engarrafar o vinho e vamos, conforme como é que está a se apresentar, vamos pôr no mercado. Eu só fiz 2 safras, é a primeira que fiz, é 2008, e fiz mais uma em 2010. Está agora a ser lançado do momento no mercado, ainda ninguém provou. Quer dizer, oficialmente temos aqui a primeira safra. É um grande vinho e eu estou muito interessado para ver o que é que se passa hoje à noite, o que é que as pessoas vão dizer. A Enoteca Decanter, em parceria com a Casa Colonial, mais uma vez celebra o sucesso da degustação, que marca o encerramento de 2012. Agradeço a todos os clientes que têm participado, têm gostado e convido para as próximas degustações. O ano que vem tem mais. Todo ano a gente faz numa média de 4 a 5 degustações.